existia um judeu chamado Reb Shalom. Ele era um judeu muito simples e muito pobre, não tinha grandes posses, nem dinheiro para comprar um vestido direito para sua filha sair de Shidur e encontrar alguém, um marido para se casar. Ele não tinha muita escolha, a esposa pressionando ele demais, ele foi para o grande Rebbe Avram Yoshua Herschel, o Rebbe de Apter. Abriu seu coração para o Rebbe e lhe disse: Rebbe, eu não tenho dinheiro para um dote para minha filha, não tenho dinheiro nem para um vestido para ela. Não sei o que fazer. O Rebbe lhe respondeu: o senhor não tem nada para dar como garantia para um empréstimo ou alguma coisa que você possa vender de repente e dar isso como dinheiro para um dote para sua filha? Ele começou a pensar e falou: realmente, eu tenho alguma coisa. Eu tenho uma coletânea do Talmud que foi impressa na cidade de Slovota. Era uma cidade hassídica na Ucrânia. O Rebbe de Apter disse: traga para mim essa coletânea, deixa eu ver. O Rebbe, ao analisar essa coletânea, chegou e lhe disse: quanto dinheiro o senhor precisa? Ele falou: 100 zlotil. O Rebbe lhe respondeu: não, aqui, por essa coletânea, eu lhe dou até 200 zlotil. O homem ficou meio abasbacado, sem saber o que fazer, mas pegou o dinheiro do Rebbe, comprou um vestido para sua filha, e eis que sua filha, Baruch Hashem, encontrou o Shidur, encontrou o marido para se casar. No noivado, chega um homem que ele nunca conhecia, o Reb Sholem, e ele traz para ele de volta a coletânea do Talmud. Ele diz: o Rebbe de Apter me mandou aqui e disse que eu não consigo ter essa coletânea porque eu não consigo como guardar isso na minha casa. Pode ser que tenha um ladrão, alguma coisa, e você vai ter um olho melhor para isso. Ele estranhou, mas como o Rebbe mandou, aqui está e ficou na casa dele. Como de costume, todos os noivos, antes de casar, foram de volta para o Rebbe de Apter. O Rebbe de Apter, depois de dar a bênção aos noivos, chegou e fez um sinal para o Rebbe Sholem ficar, e ele queria falar com ele. Ele lhe disse: obviamente o senhor estará muito ocupado e muito atarefado com o casamento de sua filha. Para que você não fique na sua cabeça com este empréstimo ou esta venda que o senhor me fez do Talmud, eu vou lhe dar isto como um dote para sua filha. Mazal Tov, que seja em boa hora. Na nossa Parashá, Re'e nos traz o seguinte verso: quando você ver o seu irmão que ele estará numa situação ruim, você tem que patoach tiftach, abrir a sua mão e lhe dar o que falta para ele. A melhor coisa é você tentar dar ou um presente ou até mesmo um empréstimo para tentar reerguer a pessoa, para ela se sentir útil e tentar se reerguer e conseguir caminhar na sua vida. Que possamos fazer sempre boas ações e boas coisas, trazendo assim a vinda de Mashiach, Bemeirá, Beameinu, Amém.